A Mongólia é especialista no salto à báscula. Vamos ver como nos vão surpreender. E depois de nos brindarem com esta dança inicial repleta de pormenores incríveis que vão do guarda-roupa à caracterização, parecem estar prontos. Magnífico! Começam da melhor maneira. Trapezola, concentra-se agora para algo mais arriscado. Bravo! Conseguiu! Que proeza prometem eles a seguir? Muita concentração e vão. Incrível! Magnífico! A Trapezola a provar que é uma das fortes candidatas a um palhaço. E não se fica por aqui. Absolutamente extraordinário. O grau de dificuldade vai aumentando e eles não nos desiludem. O que será que estão agora a preparar? Atenção, muita concentração para o próximo momento. Uau! São de facto formidáveis os artistas da Mongólia. Deixam todos surpreendidos aqui na tenda e aposto que aí em casa também. We'll be right back.
metros de altura, prometem agora algo completamente inesperado. Tudo a postos para o grande momento final. Vamos ver. Extraordinário. Agora sim, todos a salvo. Este foi, sem dúvida, um número arriscado que coloca a Mongólia nos favoritos deste festival. Já falta muito pouco para sabermos quem serão os grandes vencedores dos palhaços de ouro, prata e bronze. Fique connosco!